O Dia das Mães eu considero um dos dias mais importantes do nosso calendário, porque todos nós nascemos de uma mulher, né? E todos nós temos uma relação desde nascer até envelhecer enquanto essa mãe é viva. Então, Dia das Mães, a gente só pode desejar uma harmonia nas famílias, que essas mães sejam respeitadas, que essas mães sejam amadas, quer sejam ainda vivas, quer sejam aquelas que também já foram. É um dia de emoção, de respeito e profundo agradecimento. E é isso que a gente deseja para o Dia das Mães. E é isso que nós queremos para todas as mães. Eu já não tenho mais mãe, mas o afeto ainda é o mesmo.